Aqui, o que tu ia falar sobre isso aqui? Tu quer começar? Pode começar, amiga. Não, acho melhor. Não, a gente, eu não sei se foi um vídeo, não sei. Não sei o que eu vi. Que você tava falando sobre a homossexualidade na igreja. Que a galera afasta muito eles. O que você pensa disso? Tem abrido outras portas, inclusive. É complicado, porque quando um homossexual ele chega na igreja, ele já chega muito longe da igreja. Muito assustado. Muito assustado, né? Já, ele mesmo já traz uma barreira. Não é só a igreja, não. Às vezes eu já fui para igrejas que eu percebia claramente que a igreja era aberta, mas os próprios homossexuais, não é geral, tá? Mas alguns homossexuais, eles já traziam uma barreira. É o mesmo caso da pornografia, que não é só na igreja, é na pessoa também. Exatamente. Muitas vezes as pessoas, inclusive se tiver algum homossexual, ou se você conhece algum homossexual, dá um conselho para eles, para quando for para a igreja, poxa, tenta desconstruir essa ideia que todo mundo está com a arma, sabe? Todo crente é igual. Assim, ó, apontada. Não, sabe? Vai, pode ir, seja você um homossexual, no sentido assim, na prática, né? Mas ele se veste como um homem ou como uma mulher normal, ou seja, até um travesti, né? Seja lá quem for, a igreja é aberta para todos, o evangelho é para todos. Então, é complicado. Existem muitas áreas aí que, infelizmente, as igrejas elas não sabem cuidar, abordar os homossexuais. A melhor forma de abordar o homossexual é com amor. E aqui eu quero puxar um gancho muito sério. Amor. Porque o que é que o mundo fala? Ora, por que que a homossexualidade é pecado se Deus é amor? Ué, mas amor não significa fazer o que você quiser e dar na telha. Isso aí é carinho. O mundo dá carinho. O mundo diz assim, ó, venha do jeito que você está. A gente te aceita do jeito que você está. Está tudo bem. Do jeito que você sabe tá. Por quê? Porque eu amo você, mas na verdade é carinho. Carinho passa a mão por cima de tudo. Mas amor, muitas vezes, é olhar na cara do jovem, do adolescente e dizer assim, ó, meu filho, eu lhe amo, mas isso aqui está errado. Errado em que sentido? Na palavra. Olha, eu volto para aquele ponto inicial. Infelizmente, para alguns, né? Infelizmente para alguns. O evangelho é para todos, mas não é para qualquer um. Não é todo mundo que está disposto a negar seus próprios desejos homossexuais, heterossexuais, depravado, e seja lá o que for, e tomar a cruz e seguir Jesus. Não é todo mundo. Muitos ficam ao longo do caminho. Muitos falam assim, ai, cara, isso aí é demais. Não, não, eu consigo negar aquela vontade de fofocar da Chiquinha, eu consigo negar aquela vontade de comer, sabe, de forma exagerada, o pecado da gula, mas eu não consigo dizer não para os meus desejos homossexuais, eu acabo pecando. Então, existe essa série de fatores aí. A igreja muitas vezes não sabe cuidar do homossexual e os próprios homossexuais muitas vezes não entendem o que de fato é amor. Amor de Deus é aquele amor que traz para perto, mas muda a pessoa. O amor de Deus é, venha do jeito que você está e se permita ser transformado pela pessoa do Espírito Santo. Aí eu queria fazer outra pergunta que é, digamos que é bem polêmica, porque um lado diz que sim, um lado diz que não. É pecado a homossexualidade? Porque eu já ouvi muita gente dizer, não, é porque tal a gente sabe as passagens que dizem, que falam sobre, mas muita gente não aceita isso. Elas querem modificar a Bíblia para caber o seu pecado lá dentro. Antes de uma coisa, tá? Deixa eu falar aqui. Eu não sou o autor, tá? Eu só sou o WhatsApp. Eu só entrego a mensagem. Não vem me cancelar ou falar nada comigo, tá? Então vamos lá. Cancelamento faz parte da vida do blogueiro cristão. Minha filha, nem contar meus históricos. Mas vamos lá. 1 Coríntios 6, 9. Mesmo assim eu quero falar. Vocês não sabem que os perversos, não sou eu que estou falando, hein? Olha aqui, hein? A Bíblia, viu, gente? Os perversos não herdarão o reino de Deus, não se engane. Nem os imorais, nem os idólatras, nem os adúlteros, nem os homossexuais passivos ou ativos, nem ladrões, nem avarentos, nem alcoólatras, nem caluniadores, nem trapaceiros entrarão no reino de Deus. Resumindo, a homossexualidade, a prática da homossexualidade é pecado. Mas a Bíblia não condena o desejo. Desejo. O desejo, só para eu concluir esse raciocínio, o desejo, ele
o problema do desejo é você criar, alimentar o desejo. É aquele lance, o passarinho pode até vir, mas eu não vou deixar criar ninho. Eu sei que é difícil, gente, vamos ser sinceros. Como é que eu tenho um desejo tão grande por aquilo e vou ter que negar isso? Lucas 9:23. Sobre a parte exatamente. Que a gente começou, né? Exatamente. É difícil, mas é necessário. Se você quiser ser seguidor de Jesus, eu sinto muito, vai discutir com ele. Mas ele falou, negue-se a si mesmo os seus maus desejos, que está aqui, ó. Né? Está aqui. Muita gente usa passagens cortadas da Bíblia como a amizade de Davi. Eu não sei se vocês lembram, mas teve uma época durante a pandemia que eles disseram que Davi era bissexual por ele ter uma amizade de intimidade. Chega a dar vontade de rir, né? Chega... E eu fiquei me perguntando quem foi o abençoado que botou isso na internet e fez todo mundo acreditar que aquilo era uma verdade. Então Davi também era um psicopata doido quando ele dançou nu. Né? Foi por isso ele era muita coisa. É. Não, não tem nada a ver. Isso é só uma interpretação completamente errada e sem discernimento. É só o que eu falei. Eles querem modificar a Bíblia, porque muita gente já diz, não, a Bíblia é não sei quantos anos atrás, é modificada. Eu, não, a Bíblia não é modificada, a Bíblia é traduzida. Porque há muitos países que não têm a versão da nossa Bíblia. Por exemplo, para o português, ela passou por muitas alterações na linguagem para chegar até nós. Mas ela não passou por uma modificação. Tem muita gente que pega esse versículo que você leu sobre os homossexuais e muitas versões têm afeminados. Uma vez me apressaram, não, mas são os afeminados. Eu, mas não é a mesma coisa? Ele, não. É uma pessoa que tem comportamentos. E eu, não, para mim é a mesma coisa. A Bíblia ela vai estar dizendo isso em outras versões. Ela traduz isso para uma versão mais simples de você entender. De uma forma que você possa falar e de uma forma que você possa entender. Eu posso falar aqui uma coisa? Isso daí, tudo isso daí, esse lance aí de... Ah, não é bem isso que a Bíblia quis dizer. Isso aí, na verdade, é uma tese, sem embasamento nenhum, de uma galera desse mundo pós-moderno e desse mundo pós-pandêmico. Eu não sei se você sabe, mas depois da pandemia, jovens de 7 a 15 anos de idade não vão mais à igreja. Não todos, mas... Só 5% desses jovens vão às igrejas. Mas ainda assim é muito. Só 5%. É uma geração perdida. E por quê? Porque começaram a relativizar, começaram a dizer que não é bem assim. O que é o relativismo? Não tem nada a ver. Aquilo que é verdade para você, para mim, depende. Depende do seu ponto de vista bíblico. Depende da forma que você olha, depende da forma que você interpreta. Aquilo que é errado para você, para mim, na verdade, não é errado. Quer um exemplo? Em alguns anos atrás, um parlamentar na Alemanha descriminalizou a pedofilia. Adivinha por quê? Relativismo. Quem disse que é errado? Depende da forma que você olha. Significa que um cara de 40, 50 anos poderia fazer sexo com uma criancinha e ele não poderia ser preso. Quer um outro exemplo de relativismo? Uma mulher que se dizia ser cristã, em 2002, isso já tem bastante tempo, ela disse que não tinha problema nenhum de pousar nua, porque era uma arte do nudismo. Ou seja, tudo isso está dentro dessa forma de falar. Não, depende da forma que você olha, entende? Se você vê com maldade ou não. Isso, e também incluindo também esse mundo que nós vivemos hoje, o mundo pós-moderno. Esse mundo pós-moderno trouxe o relativismo, deixa eu ler, pluralismo. Que esse nome é difícil. Pluralismo e o humanismo. É horrível, mas resume nisso aí, pessoas que têm conceitos errados e que querem distorcer a Bíblia para poder ir para o céu deles, só se for. Dá aí uma explanada para a gente do pluralismo. Jesus pode dar a mão para Madre Teresa, para Maria, ou seja, Jesus não é o único caminho, mas ele é um de muitos. Isso é o mundo plural. É, Jesus está certo, show, mas Maria também. É tanto que nós adoramos Maria, oramos para que Maria... Exatamente. Eu adoro Maria. Aí adora, né? No sentido de fazer orações para ela, enfim. Jesus também pode dar a mão para Buda. Ou seja, é um mundo plural, várias verdades. Entende? Então, isso é muito perigoso, porque existem pessoas que são simpatizantes do Evangelho. Ah, a igreja Xeremicantas lá, a igreja
sei lá, pega a vassourianda de Jesus. Mas tem a Igreja Católica também, que é muito legal, e tem a outra igreja também, que é muito boa, e tem o Espiritismo, que é muito bom. Ah, mas tem um pouquinho aqui do Candomblé também, que é muito bom. Uma ligação ali. E aí tem um sincretismo, tem um... Gente, é uma mistura. Ali.